Gente, hoje eu preciso fazer compras pra minha casa e vou levar vocês comigo. Será meu primeiro vlog de compras, então espero que vocês gostem. Dá pra acreditar que eu entrei no mercado, é de dia, e tá de noite, e são 5h30 ainda. Oh meu Deus. Bom, compras feitas. Quero mostrar pra vocês um dos meus snacks favoritos, que eu sempre não faz falta na minha compra da semana. Eu sempre compro, faço mercado semanal. E esse daqui, ele é maravilhoso. Ele tem proteína e ainda é um docinho. Que gostoso, olha que cuti-cuti. Deixa eu ver pra vocês. É tudo bem. Olha, que gostoso. Ele é um iogurte, barrinha, com chocolate e com proteína. Ah, para, é tudo maravilhoso. Agora, indo pra casa, porque eu ainda tenho janta pra fazer. Vou colocar as crianças pra fazer homework e dormir cedo, caminhar à academia cedo. Que delícia.